Negócio em casa era um pau só, né? Meu pai chegava, espancava minha mãe, vinha também bater na gente. Então a minha infância, pelo menos até meus 8 anos, foi vivenciar essas cenas de violência em casa. Ele olhou para mim e falou assim que bêbado. Seu cabelo, né, é bem de prostituta mesmo. Do mesmo jeito que a sua mãe foi embora, né, e que você não tem mãe, você não vai ser nada na sua vida. Eu vou te encontrar futuramente no cais da Bahia, né? Então ele enrolava meu cabelo assim e batia a minha cabeça na parede. E a frase que eu ouvia dele era: chora, negrinha, chora, grita, pede socorro. A minha vida ela foi resumida nisso, em violência. E eu também me tornei violenta, porque eu tive um casamento atribulado, me casei. Meu padrasto aconselhou meu marido me quebrar a cara, ele foi tentar, tadinho, né? Eu sou aquele tipo que quando você é criado num ambiente que só tem violência, você se torna assim, você não quer ser alvo daquela violência. Eu cresci daquela maneira assim, ó, nunca que eu vou deixar um homem deixar o meu olho roxo. Porque era o que o meu padrasto fazia com ela. Ele dava cada murro nela, sabe? E a gente gritava, ela ficava machucada com a face escura, que ela é bem morena, mas já ficava mais escura a vida toda. E eu cresci com isso. Eu tenho uma história que assim pode para muitas pessoas parecer extremamente simples, mas para mim não foi. Foi uma questão assim que hoje a gente se depara com essa violência muito clara. E eu fui uma criança obesa, um adolescente obeso, um adulto obeso. Eu hoje estou com 44 quilos a menos do que eu tinha. E isso era uma coisa que assim, tanto na minha infância era difícil, porque na escola a criança não poupa outra criança. É balofa, é elefante, é rolha de poço. 3 casamentos fracassados. Por quê? Infelizmente, eu tive uma sorte que marido cachaceira, que foi uma beleza. Quando eu me casava, não era um cachaceira. Depois começavam a misturar-se nas más companhias, acabavam tudo virando cachaceiro. Todos, sem exceção, veio tentar me agredir, só tentaram. Eu descobri, depois que eu me casei com ele, que ele havia tido relação sexual com a irmã dele. Eu peguei nojo dele. Aí, sexualmente, ele praticamente, para mim, é uma violência. A partir do momento que a pessoa tira de você uma coisa que você não quer, é uma violência, não é? Porque você começa a ter nojo daquilo. Aí ele me xingava, depois ele tentava me bater. Eu acabei esfaqueando ele. Olha onde eu cheguei, gente. Eu lembro que o primeiro tapa que eu levei, o neném estava chorando no meu colo. Eu vi os meus filhos encolhidos e ali eu me vi nos meus filhos. Eu me vi nos meus filhos. E o desespero que eu vi no olhinho do meu filho de 5 anos, eu não quero ver nunca mais. Nunca mais. Que ele, um abraçou o outro. Você imagina uma mãe ver duas crianças abraçadas, encolhidas, vendo a mãe apanhar. E meu filho não falava nada, ele só chorava abraçado o outro. Era a única coisa que ele fazia. Porque eu tive 2 filhas que foram mortas, tá bom? Uma com 6 anos e essa que na época estava com 23 anos de idade. Ela largou do marido e foi viver com esse dito cujo. E ele começou a judiá-la. Depois de muito tempo, que ela já vinha, há um dos pouco tempo para cá, que eu vim descobrir o porquê que ela não quis mais ficar com ele. Ele estava querendo violentar a minha neta. Na época, a Bianca é de 5 anos, tá? É por isso que ela se separou dele. Eu sei que o corpo dela foi encontrado num lugar chamado Praça da Paz, dos Dois Farol, lá pro lado do Curuçá.
Ele a enforcou de uma maneira terrível dentro de um negócio de lama e quebrou o pescoço dela ali dentro mesmo. Eu estava no Rio de Janeiro há 16 anos com um grupo de amigos e estavam passeando em Ipanema e de repente tinha um anúncio antigo que aparecia um jarrão vermelho de suco e o jarrão, e aquela coisa assim. E eu estou andando, vem os meninos, e é lógico, como toda menina eu também paquerava. E aí todo mundo paquerando e eu paquerando. De repente os meninos berram: lá vai o jarrão! Gente, não sabia o que fazer, porque é lógico que assim, não era nada do que eu queria escutar, né? Então, assim, é uma violência muito grande. Você começa a entrar numa coisa de defensiva. Então, quando falavam para mim, você é gorda? Eu falava assim, sou, você é feio. Eu posso emagrecer, você não. Então, era assim, bateu, levou. Aí eu comecei a bater nos meus filhos. Eu comecei a espancar os meus filhos. Sabe? Eu comecei a espancar os meus filhos. Eles eram pequenos, eles queriam um pouco de atenção. Eu já, puf, meti a mão na cara deles. Eu não parava pra amar os meus filhos. Porque eu tinha aquilo. Eu não sou amada. E como que eu vou reproduzir isso? Eu acho que pensar em cultura de paz, em conceituar a cultura de paz, é pensar em valores e princípios. São valores ligados à possibilidade de ouvir de uma forma mais generosa e compreensiva, a questão do respeito ao outro ser humano como um legítimo outro, né, que sempre será diferente, a necessidade da gente estabelecer relações afetivas mais amorosas com as pessoas, menos críticas e julgadoras. A convivência é um desafio, simplesmente é um desafio, porque temos que articular modos de sentir, modos de pensar, modos de fazer as coisas com outros que têm outras referências, que ocupam outras variáveis. A cultura da paz, para mim, hoje, né, tem muito a ver com o estilo de vida. Porque eu acho que a cultura da paz começa com a paz dentro de você. Para que você consiga trabalhar e se colocar no lugar do outro, você tem que ter este exercício com você, de se afastar um pouco das cenas, conseguir ver a cena como um todo, para conseguir ter este acesso de olhar para o paciente, olhar para a pessoa que você está atendendo, se colocando no lugar dela, ao invés de entrar efetivamente na problemática que ela está te apresentando. À medida que os índices de violência começaram a aumentar nas grandes cidades brasileiras, essa violência cada vez começou a bater mais na porta dos serviços de saúde. Os profissionais de saúde são treinados para descobrir doenças no corpo e no corpo físico daqueles pacientes com os quais eles se relacionam. A violência geralmente não é percebida. Quando ela é percebida no interior dos serviços de saúde, sem um treinamento, formação, supervisão, ela acaba sendo percebida como uma coisa que é extra-saúde, que não é da competência profissional dos profissionais da saúde. Muito se fala da violência na sociedade em geral, mas essa violência também acontece dentro dos serviços de saúde. Muitas vezes a gente registra relações violentas entre os membros de uma equipe de um serviço de saúde e entre os profissionais de saúde e usuários que fazem uso desse serviço. E a gente precisa transformar essa realidade também. As relações podem ser mais pacíficas entre as pessoas. Muitas vezes eu me deparava com algumas dificuldades, claro, ao atender uma violência e não entrar na questão do julgamento, da crítica sobre o agressor,
de atender a pessoa que sofreu uma violência como uma vítima, né? E isso eu não ajudo nada o paciente que eu estou atendendo, pelo contrário. Se eu te vejo como vítima, eu te tiro o poder pessoal. Ao contrário, se eu te vejo como alguém que passou por uma experiência não prazerosa, mas que você tem potencial para resolvê-la, eu te devolvo o teu poder pessoal. Então, é muito importante que a gente apoie os profissionais a reconhecerem a própria violência sofrida e perpetrada e que apoie os profissionais a poderem reconhecer os seus sentimentos no atendimento e usar, refletir e usar esses sentimentos para se aperfeiçoar como pessoa. Poder falar de cultura de paz para um espaço de ação profissional da saúde, uma década atrás seria absolutamente difícil de fazer. E nós estamos fazendo, estamos entendendo que há uma profunda relação, um profundo vínculo entre saúde e paz. Sempre entendendo a paz, obviamente, não como algo que se espera, não como algo que elimina as divergências, as discórdias e os conflitos. Pelo contrário, os acolhe. A diversidade necessariamente vai provocar divergência de interesses em um mesmo tempo e em um mesmo espaço. A diversidade necessariamente é provocadora de conflito, mas o conflito é um desafiador de minha inteligência. A violência é um problema de saúde e dos serviços de saúde, mas é também um problema de direitos humanos mais geral, é um problema da segurança pública, da justiça, do bem-estar social. E reconhecer isso, reconhecer o seu papel como profissional de uma instituição da saúde e a saúde como um dos setores que pode apoiar aquela situação, nos ajuda ao trabalhar com a onipotência de um lado e a impotência do outro. Então, a possibilidade de ver que você é capaz de fazer algumas coisas, mas não todas. E você fazendo a sua parte, é muito importante que você se integre numa rede que faça os outros pedaços. As redes de paz correspondem ao conjunto de redes sociais dos mais diversos setores da sociedade que se voltam à superação da violência e construção de uma nova cultura de paz em nossa sociedade. Eu acho muito importante a gente poder mobilizar as pessoas e as organizações sociais no sentido de construírem essas redes de paz. Os profissionais de saúde, eles têm se mobilizado no sentido de construir redes dentro do campo da saúde, não é? Voltadas a cuidar de pessoas em situação de violência, a pensar projetos de promoção da saúde. A saúde tem que aprender a se articular, a se conectar com outros setores da sociedade, com a segurança, com a justiça, com a assistência social, com os conselheiros tutelares, com todo um conjunto de setores da sociedade que juntos a gente vai poder transformar essa cultura da violência. Quando você fala de paz para os profissionais de saúde que estão atendendo, sei lá, no programa de saúde da família e que estão no meio de uma situação, uma comunidade de muita violência, muitas vezes eles próprios sofrendo violência na sua casa, sofrendo violência dos pacientes, os pacientes sendo violentados por eles, os tiros pegando ali do lado, a mulher sendo esfaqueada, você falar de paz é quase um, né, um contrassenso. Por outro lado, a gente tem que ter uma utopia, né? E a nossa utopia é uma sociedade mais justa, mais igualitária, plural, em que todos possam conviver e não só tolerar ou respeitar as diferenças, mas aproveitá-las, né? Vamos dizer, gostar delas, né? Fazer com que as diferenças nos enriqueçam. Outro dia, semana passada mesmo, eu estive aqui no escritório. Chegou uma mulher, falou. A minha cabeça estava indo a mim, mas como que eu vou dar uma resposta a ela? Ela nem esperou resposta. Ela já me levantou, me bateu no ombro e falou: olha, muito obrigado, padre, o senhor me ajudou muito. Até hoje eu estou perguntando, o que que ajudei? Escutei. Eu acho que muitas vezes, acho que mesmo para programa de saúde de família, acho que quantos doentes que estão aí na cama, ou deitados na casa, ou imobilizados, e na maioria das vezes só querem desabafar. Acho que isso é muito comum. Não querem nem conselho, nem dizer assim, é alguém para escutar.
essa ideia de que é possível a mudança, de que existem ferramentas e teorias, não é, que são capazes de pensar que essa transformação é possível, que é possível uma pessoa que passou por um trauma grave, ela é possível de reconstruir um projeto de vida mais saudável. Eu sinto que os profissionais de saúde também precisam saber que é possível mudar, de eles saírem desse lugar de impotência e incapacidade, de eles tomarem para si o seu poder pessoal, o seu poder profissional e pensar em projetos capazes de melhorar a qualidade da assistência nos serviços. Engraçado que depois disso tudo, gente, eu consegui voltar, estudar, né? Consegui terminar o segundo grau, técnico de enfermagem. Amo o meu trabalho, que é lidar com o povo. Na minha vida profissional, a mudança que eu tive enquanto pessoa mudou em tudo. Porque enquanto eu apanhava e justificava meu marido dizendo que ele tinha razão em me bater, que ele estava certo em me bater e que eu pedia desculpa por ter feito com que ele me batesse, eu não era nada. Eu não era nada. Eu não podia acolher ninguém. Hoje eu faço questão de sentar com elas, expor o que eu passei e falo para elas assim, de coração, sabe? Não adianta eu falar para você, denuncie teu marido, vou procurar teus direitos. Se você dentro de você não colocou para você mesmo que você é uma pessoa e que você não merece apanhar. Hoje eu me preocupo mais com o ser humano, muito mais. Hoje o ser humano também, a outra pessoa, né, também é importante para mim. Porque hoje eu coloco o que eu passei, o que eu sofri, para melhorar a vida de alguém. Eu acredito que a cultura de paz hoje é mais revolucionária de todas as propostas globais. É utopia no sentido de que é uma aspiração coletiva em el que entendemos. Vamos a ter que investir talvez gerações. A paz é uma força positiva de respeito, de ser generoso. Não é só uma passividade e de estar de mãos cruzadas. Acho que não é a paz do cemitério que nós queremos. Assim. O Gandhi tem uma frase que o Gandhi usava: não há caminhos para a paz. A paz é o caminho. Thank you.